Olha aí pessoal, a cara do monstro é um negócio é o seguinte, vou passar um vídeo rápido pra vocês aqui, só pra mostrar como é que tá a grade frontal do radiador da máquina aqui, ó, põe o soldador mais pra lá, né, que ele tava aqui, é, aí tipo assim, que eu tava usando pra soldar as coisas aqui na morsa aqui, né, ali é o tanque de óleo hidráulico da máquina, é o seguinte, ó, deixa eu mostrar aqui, remover as peças aí, como é que ficou, deixa eu iluminar aqui, porque senão não vai dar pra ver, né, ó, dá uma olhada aí, ó, aí de uns pontos aqui, não deu tempo de acabar, aí é tipo assim, eu tenho que tirar essa grade, Frontal do radiador aqui pra poder fazer, passar um cordão de solda aqui, ó. Outro cordão de solda por dentro aí, né? E por baixo aí também. Daí eu vou remover essa frente aqui. Vou remover essa frente aqui. E vou remover essa frente aqui. E vou, essa aqui. Eu vou tirar essa grade frontal aqui, ó. Aí tem que sair em dois aí. Ó, os parafusos aí. Eu vou deixar parafuso de 10mm mesmo, que pega bem apoiado. Olha como é que ficou bom, tá vendo? Aí dividi o meio aqui bem certinho, ficou beleza. E essas partes aí, era esse canos aqui. Aí arranquei as solda também que tinha aí, ó. Tá vendo aí? Que tá tudo arrancado as soldas que tinha aí. Que no caso era esses canos aqui, ó. Era isso aqui que era as drobadices aqui, ó. Deixa eu mostrar. Ó, era isso aqui. Só que isso aqui não, tipo assim, não ia ter como apertar, né? Ficava bom também. Só que, tipo assim, ó. Soldar a cana aqui com o meu negócio redondo. O que acontece? Na hora que eu fosse soldar definitivo definitiva aqui, ia puxar, né? Ia ficar brecha aqui de trás. Não ia dar pra soldar aqui, ó. Isso aqui é de barra de direção de trator. Acho que é de, de, de 265. 65, 265 daquelas barras de regular lá, o axial lá da parte da roda da frente. Né? Aí isso aqui eu utilizo pra fazer algumas buchas aí de algum outro projeto aí, ó. Eu guardo na arca da aliança ali, ó. Deixa eu mostrar agora a parte de trás da máquina, Vou mostrar de vocês ali como é que é que eu dividi o um meio dessas pra poder colocar essas drobadices da grade frontal do radiador da máquina. Aí aqui é a parte que é só a tinta. Chegar a tinta aí, ó. Eu vou comprar a tinta e já vou, porque a tinta veio errada, não mostrei pra vocês antes. Esse aqui é os parafusinhos da lata. Aqui que eu tinha tirado essa lata também, né? Eu tenho que dar uma lavada nessa lata antes de pintar. E daí dar uma passada numa escova de aço aqui antes de poder... Antes de fazer a pintura aí, ó. Deixa eu mostrar agora a parte de trás da máquina. Aí a parte de trás da máquina aí, ó. Aí eu destampei o escape aí que agora deu. Acho que vai dar uns dias de sol aí. Aqui é o engate da máquina. Barra de tração, né? Aí, ó. Agora deixa eu mostrar do outro lado ali, do lado direito. Ó, deixa eu mostrar aqui do lado direito. Aqui é a transmissão, zona Caterpillar. Tem que pôr o pistão do lado de cá, né? Olha o tamanho da transmissão aí, ó. Já tá funcionando aí, né? Só colocar aqui a lata aqui, ó, que vai do lado direito da máquina. Olha o painel aqui, ó. Olha o tirei do lado de cá a lata, né? Tem que funcionar esse motor também, ó. O motor aí, ó. Aí é o seguinte: que é o filtro de ar, né? Aí aqui depois eu quero fazer uma. Tipo assim, uma abertura aí pra poder facilitar. Se precisar mexer no filtro de ar aqui, ó. Olha é o tanque de óleo hidráulico. aí tá usando isso aí por enquanto ainda. faz as bombas não trabalhar seca. Que as bombas tá instaladas aqui, ó. Olha lá as bombas hidráulica bruta aí, ó. É. E aqui é o filtro aí que filtra primeiro. Antes de. Tem uma, uma peneirinha bem fininha aí que filtra antes de chegar na bomba o óleo, ó. Pode ver, ó. Sai daqui, né? Vai passar por aqui, vai ali, ó. Pra filtrar primeiro. Aí depois que vai pra bomba, ó. Vai pro Y ali, Aí, ó. Que é o comando, ó. Aí o comando é de um estágio só. Aí é só ligar nos pistão, né? E é o motorzão aí da criança aí, ó. Deixa eu mostrar aqui agora como é que é que eu fiz pra dividir isso aqui. Ó, tá vendo aí que eu dividi aqui? Aí, dividi desse nesse, né? Aí aqui eu fiz essa parte de cima aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui. Deixa eu pegar aqui o paquinho pra mostrar. Ó, medir assim, ó. Aí pode ver que tem tá um risco aqui, ó. Tá vendo aí, ó? Não fiquei com muito também, não, que eu quero saber de robustez. Eu não tô atrás de... Muita frescura aqui, ó. Dá uma olhada. Como é que ficou mais ou menos, ó. Tá vendo ali, ó. Aí, soldei a peça aqui, ó. Deixa eu mostrar do outro lado aqui. Deixa eu mostrar do outro lado da máquina aqui. ver se eu consigo mostrar aqui desse lado. Se estou em falso aqui é problema pra você. Ó. Mesma coisa, tá vendo? Aqui, ó. Também não precisa de muita enhenhen, né. Agora eu vou mostrar como é que é que eu medi O do meio aqui, ó é. Deixa eu pegar aqui, a Um pedaço de ferro ali Aqui é as coisas que eu tava utilizando, ó Chapinha pra poder encostar na lateral Que no caso aí eu fazia assim, ó Eu colocava aqui, né Tipo assim, ó Colocava aqui, apertava aqui, né E aí ia regulando aí, ia colocando no esquadro, né E ficou bom em vista Aí apertei isso aqui, eu tirei, ó Tinha uma enxalda aqui, eu tirei, ó, pra poder igualar, né Ó, quer ver se eu mostrar aqui como é que ficou bom? Ficou meia boca, ó. Então, olha. Miado que isso aí estraga, né? Não precisa também de muito doce demais, né? Ó, deixa eu colocar ali assim. Ó, tá vendo? Aí, ó. Ficou. Ó. Tá de bom tamanho, né? Vou de acordo com a chapa ali, ó. Olha como é que ficou bom, ó. Tá vendo? Ó, de assim também, ó. Deixa eu medir de assim. Ó. Tá vendo? Também não precisa de muito doce demais, né? Tá de bom tamanho aí, ó. É o seguinte, ó, de assim. É só pra poder ficar a drogadice bem reforçada. Agora deixa eu mostrar como é que é que eu medir dessa chapa aqui, ó. Dessa chapa aqui até nessa daqui. E dessa daqui até nessa daqui, que no caso é dividido por três aí, né? Ó, oh, peguei esse varetinho de ferro aqui, ó. olha onde tá a marca aí, tá vendo? Ó a marquinha aí, ó. Aí eu coloco ali, né? Ó. Oh. Nem medir com treino aqui não, que é meio ruim pra medir com trena, ó. Tá vendo o risco aqui, ó? Até na chapinha aí, ó. Aí, ó. Tá vendo aí a marquinha aí que eu fiz com a serrinha, né? Agora é tipo assim, agora eu encosto aqui. Tipo assim, ó. Encosto aqui do mesmo lado, fiz do outro, do outro lado lá. Aí ó, certinho, tá vendo aí ó. Eu não vou nem mostrar os outro lado que não precisa né. Aí amanhã eu vou soldar aqui ó. Eu não vou mexer aqui hoje mais não. Que já tá já de tarde. Eu tenho que remover essa frente. Tem que remover essa grade frontal e tirar essa frente aqui também. Desconectar aqui o filtro e desconectar o comando hidráulico aqui também. Ó, pra poder tirar essa grade. Aí eu já vou aproveitar e vou escrever o nome em GES aqui ó. Vou fazer logo. Porque daí quando eu parafusar de volta, essa peça já vai estar tá escovada, já no jeito para poder. A hora que eu pegar a tinta eu já pintar também esse aqui de verde já. Aproveitar já o embalo, que eu já pinto essa peça por lá de fora e já pinto isso aqui também, ó. E até bom que eu pinto desamontado aqui, que eu pinto por detrás aqui, ó. Aí eu vou mostrar para vocês como é que é que eu vou fazer essa marca aqui amanhã. Vou fazer a marca daqui amanhã já também. Eu vou mostrar para vocês como é que é que eu vou escrever em gesso em alto relevo aqui e fazer soldado também, inclusive aí. Deixa eu mostrar a cara do monstro aqui pra gente fechar o vídeo. Que aí, tipo assim, já tá visto aí. Ó, agora vocês estão tá vendo que tá meio dada essa grade frontal aí. Que agora já foi descartado aqueles tuchos lá. Aqueles caninhos lá. Que aquele aí ia ficar um serviço meio cagado aí. Eu não gostei muito daquele lá não. Olha como é que ficou essa trabalho desse aí. Agora, muito mais reforçado eu acho que ficou, né? E vai ficar bem mais firme. Ajuda a amarrar a frente do trator, né? Olha aí, pessoal. A cara do monstro aí. Aí amanhã eu mostro já outra etapa já aí. Do procedimento de construção da máquina aí. Falou.